É isso aí, meus amigos do YouTube. Bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal amigo de todos os vídeos, de todos os dias. É muito bom estar conversando com vocês. Nós estamos aqui, pessoal, com esta linda lavadora da Brastemp. É uma Brastemp Clean de 11 quilos. Só que nós estamos falando de uma lavadora, mas se referindo a tantas e tantas Brastemp, né? Tantas e tantas máquinas de lavar de outras marcas. E o que nós queremos passar para vocês aqui, pessoal, é que muitas pessoas sofrem com a lavadora quando ela está se balançando e se batendo para os lados. Eu quero dizer para vocês o seguinte: a lavadora muitas vezes ela se bate, ela se balança para os lados, mas não é um defeito na lavadora, é falta de muitas vezes você dar uma olhada, uma analisada, ou talvez não tenha conhecimento, mas eu vou te ajudar. Eu vou mostrar para vocês aqui o que você pode fazer. Porque muitas vezes a sua lavadora está se batendo, se balançando, na hora de centrifugar, na hora de lavar está fazendo até barulho. E muitas vezes o problema é por causa de um pezinho desses, certo? O detalhe pode estar em um pezinho desses. Muitas vezes a lavadora ela se arrasta no piso. E você pode ver, pessoal, que arrastando para lá, arrastando para cá, se o piso for áspero, tá? Aqui tem uma borrachinha embaixo do pé. E essa borrachinha, ela desgasta. Então ela vai ficar só no plástico, certo? E se ela ficar só no plástico, ela vai ficar lisa, como aqui, ó. É uma superfície lisa. Aí, ela fica, além de tudo, ela fica mais baixa, porque já vai abaixar alguns milímetros, né? 1 ou 2 milímetros vai abaixar. Então a lavadora vai ficar pensa para um lado. E isso, a tendência vai ser se balançar, se bater e na hora de centrifugar fazer um barulho forte, tá? Quando a lavadora não está no nível e você quer colocar no nível, mas não sabe como, porque não tem um nível, eu vou te ajudar. Presta atenção. Você vai examinar se os pezinhos estão inteiros, tá? Esses pezinhos você pode comprar na loja, é baratinho para trocar esses pezinhos, já troca os 4, tudo bem? Esse pezinho é Consul e Brastemp, tudo bem, pessoal? Mas todas as lavadoras usam esses pezinhos. Aqui eu tenho um outro pezinho que ele é usado na Electrolux. É da Electrolux. É um pouquinho diferente, é um pezinho usado que está aqui, né? A rosca é um pouco mais fina, tá? Tudo bem. Mas nós estamos falando desta máquina, Brastemp Consul, e também serve para as outras. O sistema de regular é o mesmo. Muitas vezes você vê que seu lavador está balançando. Olha aqui, observa. Eu vou fazer assim. Ó, olha aí, observa, pessoal. Tá? Seu lavador está se balançando. Aí você observa, abre aqui e nota-se que um lado dela muitas vezes está mais para lá e o outro está sumido aqui, ó, tá? Então você precisa que ela fique no meio, certinha. A mesma largura que fica aqui, tá? Tem que ficar aqui também. Aqui está sumido para lá, ó, e aqui está sobrando para cá. Então, pessoal, o que eu quero explicar para vocês? É preciso muito regular isso aqui, nivelar sua lavadora. E como nivelar? Precisa de um nível? Não, não precisa. É só você prestar atenção nessa largura. Mede a posição da máquina aqui e veja a largura que está aqui. Quanto tem aqui dentro dessa parte do cesto que balança, tá? Para cá, da lateral. E mede aqui do outro lado também. Pode ver que essa está caída para lá, certo? Mas é porque está pensa. Então agora eu vou explicar para vocês como fazer. Nós vamos mostrar que é possível você deitar sua máquina e examinar esses pezinhos. Tem que deitar a máquina para ter certeza disso. Tudo bem, pessoal? Então vamos lá. Nós vamos deitar esta máquina e eu quero mostrar para vocês em que lugar vai o pezinho. Tudo bem, pessoal? Vamos mostrar em que lugar é colocado esses pezinhos da sua lavadora. Você tem que ter carinho com ela, zelo para que você tenha a sua lavadora mais tempo e bem conservada. Certo? Aqui ela está deitadinha, tá? Pode ver. E nós vamos ali agora embaixo dela. Seria embaixo se ela estivesse em pé, né? Observa, são 4 pezinhos. Olha aqui. Eles são rosqueáveis, pessoal. Você pode tirar esses pezinhos a hora que você quiser. Tudo bem? E você pode trocar eles. É fácil. Muito fácil. Olha aqui. Você rosqueia o pezinho todo quando a sua lavadora está torta para um lado, tá?
rosqueia todos eles, até o final. Este também, você coloca até o final, todos, tá? Aí você pega, quero mostrar para vocês aqui o lugar onde rosquear os pezinhos. Observe, tá? Tem um lugar aqui onde rosquear. É uma forma de uma rosca. Então você coloca aqui a pontinha dele e rosqueia, leva no sentido horário. Alguns estados do Brasil não fala rosquear, nem apertar, fala acochar, né? Então acochar é apertar e desacochar é para afrouxar, que é na minha região que fala apertar ou afrouxar, né? Então vamos apertar, ou seja, acochar, tá? Acochado até o final, tá? Você já observou as borrachinhas, estão tudo bem, embaixo dos pés, que é o que dá firmeza na máquina e consistência, para que quando centrifuga ela não fique andando para lá e para cá. Porque tem máquina que às vezes você vai centrifugar roupa, ela sai andando, porque ela está lisa aqui embaixo dos pés e não tem mais borracha, tá? Se tiver um pouquinho fora do nível e essas borrachas estiver gastas, vai acontecer exatamente isso. A lavadora vai andar. Então precisa observar se essas borrachinhas que são macias embaixo, que grudam no chão, que fazem a lavadora afirmar no chão, tá? Se elas estão bem. Se elas estiverem bem, então você faz o que agora vamos fazer. Vamos pôr a máquina em pé novamente. Vamos entrar embaixo dela e vamos mostrar para vocês o que é possível fazer. Certo, pessoal, agora com a máquina em pé, você precisa ver se ela não está balançando, tá? Se em algum lugar do piso ela não está balançando, tá? Observa. Se o piso for nivelado bem certinho e a máquina estiver certinha, não vai balançar, tá? Olha aí, ficou já no meio. Veja o que sobra aqui e veja o que sobra aqui, ó. Você pode ver que tem que ficar centrada no meio, tá? Então, pessoal, vamos lá. Quero explicar para vocês aqui como fazer para você tirar o balanço da máquina se ela está meia bamba. Olha aqui, observa. O pé da máquina está um pouquinho erguido aqui, ó. Pode ver que mesmo sendo um piso bem feito, novo, quer dizer, pode ser bem feito, pode ter falha, né? O pé está um pouquinho com condições de nós mexer nele, tá? Vamos lá. Eu preciso o que fazer? Olha aqui. O pezinho está rosqueado. Agora, estão todos até o final. Mas o que eu preciso fazer? Para poder colocar a máquina no nível, para ela não balançar na hora que vai centrifugar, para ficar firme e não se mexer. Eu vou fazer o seguinte. Olha aqui. Pode ver que está vindo para cá. Ó. Observa. Observa firme ali. Tá? Ainda tem como rosquear. Eu vou rosquear até ele ficar pesado. Quando ele fica pesado é porque ele carçou a borrachinha no chão. Forço mais um pouquinho ainda. Ainda vou forçar mais um pouquinho. Tá? Força com a mão um pouquinho mais, tudo bem? Tem máquina que dá para pegar até com uma chave, mas essa não dá. Então, pessoal, veja bem, ficou firme, ficou colado no chão o pezinho, que estava um pouquinho erguido. Agora você vai ver. Observa aí. Ó, eu aperto aqui com toda a força esse canto, a máquina não balança. Eu aperto este, a máquina não balança nada. Ó, tá firme, certo? Agora, vou no outro canto aqui, apertar para baixo, ver se ela balança. Também não balança. E aqui também não balança. Então significa que é assim que você coloca a sua lavadora no nível, tá, pessoal? No nível. Se porventura o piso for um pouco desnível, mas se você usar essa habilidade, você vai deixar ela firminha, porque o que acontece é o seguinte, que a sua lavadora você regula nos pés, tá? É nos pezinhos dela que você vai conseguir colocar ela no nível, que você vai conseguir deixar ela certinha, que você vai conseguir deixar ela nivelada. É no pé da sua lavadora, tá bom, galera? Eu espero que eu possa ter ajudado um pouquinho, pelo menos, nesse vídeo. Porque eu sei que muita gente sofre com a máquina se batendo para os lados e isso traz problema e às vezes a máquina sai até andando. Tem alguém que fala, minha máquina sai andando. Por que a máquina de lavar sai andando? Porque a máquina se bate, balança ou se chacoalha quando vai centrifugar. Então, pessoal, espero ter ajudado.
e até um próximo vídeo. Um abraço a todos vocês, muito obrigado. E que Deus abençoe vocês, que o dia seja ótimo na sua vida.